Atenção, vou falar ao vivo com Goiânia, porque uma mulher deu à luz as gêmeas sianesas, tá? Me dá a imagem dessa história. São sianesas. O que que acontece? Tá? As recém-nascidas, elas precisam ser operadas, né? Cadê a Manuela Queiroz? Ô Manuela, a operação deve acontecer ainda hoje? Oi, Bruno, muito bom dia para você, bom dia a todos. Olha, ainda não, porque a equipe tem que acompanhar a evolução do estado de saúde das meninas. Elas nasceram ontem, estão internadas, o estado delas é grave, porém estável. As gêmeas estão ligadas pelo tórax e pelo abdômen, elas compartilham o mesmo fígado. O detalhe, Bruno, dessa cirurgia urgente também que elas precisam, que uma delas precisa, é porque uma delas tem uma cardiopatia congênita grave. Mas essa cirurgia do coração não é realizada aqui no estado. Precisa saber primeiro como vai ser a evolução das gêmeas, o que deve ser avaliado hoje, para depois fazer a separação e essa menininha que tem a cardiopatia ser encaminhada para a cirurgia do coração. Essa família é de Salvador, veio para Goiânia, porque aqui a equipe do materno infantil é referência na separação de siameses. Bruno. Obrigado.